o caminho do processo do ajuste com a natureza. Temos aí uma situação bem peculiar nas orlas dos mares da nossa terra, aonde a busca do alimento mostra como se processa o ciclo da vida, como nós, dentro da nossa particularidade, e também as espécies mais simples dentro desse processo